marcha, projetinho. Esqueça tudo. Oliver, traz um multímetro aí pra mim. Multímetro. Fala, rapaziada. E aí, tranquilidade? Então, projeto do som. Como vocês viram ali, né? Tava instalando. E esse é o som da minha Saveiro. Como foi o processo da pintura. Agora eu tô instalando o som. Terminei de instalar o som, né? E mais pra frente tem mais alguns detalhes. Mas ficou assim meu som. 4 cornetas, 2 tweeter, 6 falante de 550. 4 Evo, 2 hard power, 550 4 ohms. E instalei o estrobo também. Vamos ver aqui. Cadê? Aqui. Cadê? Troca. Aí. Estrobinho também. Caixaria. Mandei fazer a caixaria do jeito que eu queria. Com os dutos. Pra fora. E os estrobos lá dentro. Vou colocar mais 2 estrobos aqui em cima. Pra iluminar os alto-falantes. E a princípio eu acho que ficou bacana. Dei os dutos brancos, né? Reflete bem. Achei bem bacana. Achei que ficou da hora. Tem bastante opção no controlinho, né? Ficou da cena. E o som... Deixa eu mostrar pra vocês aqui atrás aqui como que ficou. Vou mostrar aqui pra vocês aqui o som como ficou aqui atrás. Porta-módulo. Porta-módulo não tá daquele jeito ainda, né? Mas já mostrei no vídeo ali, mas deixa eu erguer esse outro banco aqui. Aqui. Uma bateria de 95 A, uma de caminhão de 190, 180 A. Uma fonte de 120 A para carregar as baterias. Uma Taramps TS400 para as cornetas. E uma Stetson 3K3 para os falantes. Isso aí. Na gambiarra dos fios aqui, que eu preciso arrumar isso aqui também, mas tá bom. Tá tocando forte. E é isso aí. Aparentemente. Preciso trocar o painelzinho também, mas vai que vai. O aparelho é um Pioneer Golfinho. Sem Bluetooth, eu tenho que usar aparelhinho pro Bluetooth aqui. Mas ele é sem Bluetooth. Mas toca bem. E a princípio é isso aí. Deixa eu colocar pra tocar uma musiquinha aqui pra ver se vai pá, né? Se não vai dar um direito autoral. Toca legal. Putaria. Você tá maluco. Mas é isso aí, rapaziada. O projetinho do som ficou assim. Curti bastante. Tá tocando legal. Forte. Do jeito que eu... Um pouco mais do que eu esperava ainda. Mas futuramente vamos fazendo as modificações também. Vamos trocando módulo, trocando falante. Vamos pegar uns mais fortes. E vamos ver no que vai dar, né? Daí ficou assim o Saveirão. Chique. Bonito. Tudo novinho. Com a sonzeira. Demorou? Daí, você que curtiu o projetinho do som aí.
deixa um like aí no vídeo aí, se inscreve no canal, deixa um comentário, alguma coisa aí que eu possa fazer no carro, melhorar no carro. E isso aí, rapaziada. Demorou? Dá um like aí que o próximo vídeo vai ser de mais umas modificações no carro. E tem evento domingo do Dois Irmãos Rodas. Fechou? Eu vou gravar colando no evento também. Gravar um pouco do rolê pra vocês lá, ver como que vai ser e marcha. Tamo junto, rapaziada. Demorou? Se inscreve no canal, deixa o like e é nóis.